Fala pessoal do YouTuber, mais um vídeo do Angry Birds Transformer. O evento de hoje é Policial do Mal, esse bigodão, né? Com polícia, né? Aí, ó. Ó, maior prêmio esse daí. Vamos ver o que ficar. Sei lá, né? Vamos experimentar isso aqui, que é muito boa. E com qual, né? Dessa aqui, ó. Policial do mal, hein? Olha só. É um estourinho também. Ah, estoura tudo, esses balões. Nossa, muito legal esse negócio. Isso é muito bom esse habilidade. Olha só. Nossa, muito da hora. Isso aqui, usar isso aqui fica mais fácil. Policial do mal. A polícia tá atacando. Ah, até consigo atirar nos foguetes. Mais um novo. Mais um personagem novos. É, consegui atirar. Opa! Nossa, quase que me pegam. Opa! Oxi! Nossa, aqui muito da hora. Nossa senhora! Três bolas de fogo atacando em mim! Não! Meu Deus do céu! Nossa senhora, eu quebro aquele porco de pedra ali. Meu nome, né? Sempre no jogo está no meu. Só com os olhos vermelhos já. Tá ali, ó. Parede de laser. Uns olhos. As fichas. Olha só. 10 mil fichas, cara. Isso é muita loucura. O nome aqui. Barricade. Sei lá esse nome. Não sei exatamente aqui, ó. Aí, né? 10 mil fichas. Esse é o novo personagem. Curtida no Facebook, do Angry Birds Transformer. Abraçou mesmo a carreira de policial. Começou até a tomar cafezinho e comer uns trunks. Nhoque, nhoque, nhoque. Ele ainda está se atapando, sei lá, e
e praticando a norma de recitar às outras pessoas quais são seus direitos. Você tem o direito de gritar por misericórdia. Cortigo se permanecer em silêncio. Cor para sempre. Serviço. Só sei que é serviço de policial. Vamos experimentar mais um, né? Ah, voltamos aqui. Mais um vídeo já. Serviço de polícia. Você tá querendo atirar tudo. Olha só. Um tiro espetacular. Ô, tubarão. Você tá preso já. Você aí que tá atirando, você tá preso também. Para de me atirar que eu vou atirar também, hein? Ninguém melhor do que eu. Eu sou o bigodão de policial. Eu posso atirar quantas vezes eu quiser. O tubarão, sai da minha frente que eu vou atirar. Obrigado. Vou atirar, tô bem, tô atirando. Opa. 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 Ninguém me acerta. Nossa, quase. Quase, quase. Tem. Ô, louco. Voltou aqui pra tirar novamente. Esse porco ali de bombas. Vou tirar tudo. Ninguém me conseguirá. Eu sou o bigodão. Mas é de policial do mal. Esse dia é maravilha. Ninguém consegue me atirar. E os balões eu consigo demais. E o demais são fracasso. Ahahaha. 700 itens devidos. Pontos, né? Tanto faz. Nossa, mais 20%. Mais 200. Não, mais 140, alguma coisa. É. Policial do mal, coisa bem fera. Tá muito fera já. Oferta. Nossa. Ó, oferta aqui, o itens especiais. Um óculos e um negócio fone aí. Não sei o que que é isso. Detecador de
Escorpo. Alguma coisa. E é isso, pessoal. Termina o vídeo de hoje, né? Hoje é evento policial do mal aí, que você tá vendo agora. Deixa o like no vídeo, né? Pra quem não é inscrito, se inscreva agora, que o meu canal tá um sucesso. Maravilha. Merece uns 5 estrelas, quase no máximo 10. Comenta aí embaixo ou não, você que sabe, né? Até o próximo vídeo, pessoal. E fui!